Aí, gente, bora começar. Ó, aqui, ó, o mamão já tá cortado, que minha cunhada cortou ontem. Acho que não sei se foi 4 ou foi 5 mamão que ela falou. Aqui um coco já ralado, meu irmão ralou, ela trouxe 2 quilos de açúcar. Agora vamos preparar nosso doce. Vou primeiro fazer o fogo de carvão. Eu ia fazer no foguinho de lenha, gente. Mas só que meu irmão não tá. Pra me pegar a lenha, tá presa lá na serraria. Aí eu vou fazer no de carvão mesmo, certo? E é isso aí, meus povo. Olha só. Vamos começar a adicionar aqui, né? Ó, vou colocar o coco. Já raladinho. 2 quilos de açúcar. Falta de uma faca. Ficou lá dentro a faca. Vai no dente. Aqui é assim. Nós improvisa, né, gente? Dois quilinhos de açúcar. Gente, eu comprei canela, um pacotinho de canela em pau. E quando eu fui guardar as coisas no armário, tirei as coisas da sacola, eu acredito que eu esqueci. E não é que eu joguei a canela dentro da sacola? Pense na raiva, já rodei, procurei, mas isso já faz uns dias aí atrás. Eu procurei a canela que era pra colocar num doce de banana, tá? Canela da minha vida. Eu acho que quando eu tirei as coisas, o pacotinho era pequenininho, perdi. Joguei, acho que quando eu tirei, joguei com tudo. Saco, foi um dia de domingo, eu fui pegando aquelas sacolas, fui juntando, né? Acho que o pacotinho de canela foi junto. Aí eu não sei se eu mando Vinícius comprar ou se eu coloque cravo. Eu vou pensar, depois eu digo aí a vocês. Agora deixa eu ir pegar uma colher e pegar a água que eu vou adicionar 2 copos de água, beleza? Pronto, gente. Aqui, ó. Agora eu vou adicionar a água. Essa água com a água do açúcar, né? O açúcar vai derretendo. Aí pronto. Aí daí a gente vai, começa a ferver e a pessoa vai mexendo. O fogo já tá aqui, ó. Já tá bem pegadinho. Era pra eu ter comprado um abano domingo na feira. E esqueci. Mas domingo eu vou comprar um abano. É bom um abanozinho porque no instante pega um abanozinho de palha de coqueiro. Mas já tá aí, eu tô com desgosto porque não vai ser no meu foguinho de lenha. Mas vamos no fogo de carvão mesmo, né, gente? Dá no mesmo, não é isso? Agora vamos lá. Eita! Pegar aqui. Eu quero pegar pra vocês verem. Oba! Coloquei. Sufoco. Pesa, viu, gente? Ora se pesa. Pronto, já coloquei no fogo. Tem um pouquinho de fumaça, mas já sai. Eu não vou cobrir agora. E é isso aí. Eu vou mostrando a vocês, ok? Olha, gente. Olha a carinha. Olha a carinha do nosso doce. Como está ficando. Gente do céu. Já tá ficando bem amarelinho. Olha a fumaça cobrindo. Olha, gente. Tá ficando bem amarelinho. Já tá ficando molinho o mamão, certo? Olha aí. Vou baixar a fumaça. Tá apurando devagarinho agora. Daqui a pouco eu vou ver se já merece colocar mais umas pedrinhas de carvão. Tá aí, ó. Certo? Que beleza. Depois eu volto mostrando a vocês como vai ficar. Ô, gente, olha aqui o doce, gente. Olha que maravilha. Vocês estão vendo? Olha que belezura. Olha a caldazinha que tá ficando.
ele apurou muito, entendeu, gente? Ele ficou muito apurado, aí eu fervi um caneco de água, no caso um copo de água, né? Fervi, coloquei, aí mexi, coloquei aqui no fogo. Quando ele pegar a fervura, aí que ele começar a ferver, pegar a fervura, né, gente? E ele começar a ferver, aí pronto, aí eu desligo, deixo esfriar e já vou aí colocar nas tapaué para poder guardar, certo? Isso aí, gente, terminando aqui meu doce, bom dia. Porque eu tô finalizando já no outro dia, né, gente? Não deu para terminar ontem. Pois é isso aí, vamos ficar aí todos vocês saboreando esse maravilhoso doce de mamão com coco. Uma maravilha, eu provei antes de eu colocar a água. Já tá bem macio, tá bem cozinhadinho, tá uma verdadeira delícia, uma maravilha. Agora, como eu disse a vocês, deixar ele começar a ferver, aí eu desligo e depois adiciono nas tapaué. Então é isso aí, gente, fiquem todos vocês saboreando um pouco do doce. Isso aqui é pra gente, isso é pra mim e pra todos vocês. Aqui a fogueira São João construiu aí. Olha aqui, gente, céu aqui, Vinícius já fez a fogueira. Grande ou não? Vocês estão vendo o tamanho da fogueira que Vinícius fez. Aqui, agora ele tá fininha. cortou a lenha fininha Tá aqui, ó. Pra poder fazer a boca. Mais tarde, à noite, quando tiver pronta. Acontecendo, né? Porque a lenha tá toda molhada. É. Tá de 5 horas. Aí ele coloca fogo. Não, só a lenha fininha. Essa daí corta, mais tarde corta, bota uns pedacinhos pequenininhos. Pega lá a faca e corta e acende. Agora era pra ele ter, pra mim ter iniciado quando ele tava colocando a lenha, mas eu tava cuidando do almoço, tá, gente? Então é isso, o Vinícius já terminou, fez a fogueira dele. E mais tarde a gente mostra ele colocando fogo, ok? Olha o carro. Aí agora o Vinícius ficou lá fazendo a boca da fogueira. Tô aqui, gente, já botei o colorau na carne. Vou terminar de colocar os temperos, certo? O arroz tá no fogo. Vou esquentar o feijão, vou fazer um suco e vou arrumar a casa. Já sequei uma parte da louça e é assim. Agora eu vou colocar um temperinho. Deixa eu mostrar. Eita, cuidado para não derramar. Esse temperinho aqui, domingo eu comprei um temperinho baiano. Aqui, fica uma delícia, né, gente? E tem um louro. Colocar aqui uma folhinha de louro. Que lá o rapaz não tinha, certo? Para poder moer junto com o tempero. Aí eu comprei em outra menina. Aí vou adicionar também, né? Uma folhinha de louro, pouquinho, porque os meninos não gostam muito. Certo? E vou terminar aqui de colocar os temperos na carne, gente. Como sempre, uma carninha de panela, né? Como vocês conhecem. Então é isso aí. Até mais. Olha só, minha mãe almoçando pela primeira vez, sentando na mesa. Isso, mas é mesmo. Ela e esse cara. E aí, cara? Vai, Vitinho. Tá comendo feijão o quê, Vitinho? Feijão e banana. Vitinho tá comendo de carninha. Feijão, banana, carninha. Carninha de osso. Eu tô aqui, gente. Tá comendo aqui. Vinícius me pega de surpresa. É uma raridade eu sentar, porque volto a comer dos meninos, volto para um lado, volto para outro. Coloquei aqui um pouquinho de arroz, molho da carne e alface e tomate. Já tô terminando. Vocês estão servindo? Não terminei de comer. Vinícius tá ali com pratada de feijão com arroz e não fizeram salada, não. Agora, os gatos não deixam nós em paz, não. É minha atrás de uma hora atrás da outra, né? Né, Xandinha? Olha. Tá vendo? Então é isso, gente. Quer almoçar, né, Vitor? O povo tem que fazer o quê, Vitinho? Dia valeu. Tem só feijão. Feijão, arroz. Suco de baluçá. Suco de maracujá. É um ovo. Carninha de boi. E molhinho. também. Pronto, muito bem. E um frado. Ei, Vou fazer a... eu pego